E no mês em comemoração à poesia, vamos conversar com a Regiane Souza, organizadora da terceira edição do Encontro Nacional Mulheril das Letras em Natal. Regiane, seja muito bem-vinda à TV Notícias. Conta pra gente o que é esse encontro e como vai ser essa programação. Certo, muito obrigada pelo convite. Bem, esse encontro ele vai acontece na terceira edição, como você falou. O primeiro foi na Paraíba, em 2017. O segundo foi em Guarujá, o ano passado. E passaram o bastão para a gente aqui no Rio Grande do Norte. Então, vai acontecer de 1 a 3 de novembro, aqui na Cidade da Criança, com a vasta programação. É uma programação que envolve palestras, oficinas, apresentações audiovisuais, feira de artesanatos e outros produtos que as mulheres também sabem fazer. E o evento ele acontece aqui na Cidade da Criança começa de que horas, vai até que horas? Esse evento ele é aberto ao público da cidade? Conta um pouquinho pra gente. O evento começa a partir de na sexta-feira, né, dia 1º, a partir das 8 horas e vai até 5 horas da tarde. E vai até domingo. No domingo a gente tem de 16h30 o encerramento com o show de Mayra Soares e Rosa de Pedra, que está sendo patrocinado pelo Governo do Estado, Secretaria de Educação, Secretaria de Turismo, SEBRAE, Secretaria das Mulheres, Fundação José Augusto é o nosso grande apoiador nesse evento, certo? Trazendo, inclusive cedendo esse espaço e muitos outros que chegaram perto para ajudar a gente a acontecer, porque o movimento é bem colaborativo. E as pessoas que quiserem participar, elas pagam? Paga só o acesso pelo parque? Como é que funciona? Não, o evento é totalmente gratuito. A única coisa que o visitante vai fazer é pagar uma taxa simbólica aqui no Parque Cidade da Criança por questão da manutenção, da limpeza do ambiente. Então é só R$ 1, né? Simbólica mesmo. Mas as atividades culturais, os bens culturais que a gente está oferecendo aqui, que são riquíssimos, né? Vêm escritoras de todo o Brasil e do nosso Rio Grande do Norte, os talentos nossos junto com o Brasil misturado aqui nesses 3 dias. E qual o principal objetivo desse encontro e o que o público potiguar pode esperar desse encontro de mulherios voltados para a poesia, para a cultura? Na verdade, o objetivo é o empoderamento feminino em todas as áreas, né? Começou na literatura, que foi o primeiro momento de conversação lá em Paraty, no Rio de Janeiro, onde a idealizadora do movimento, a escritora que vai estar aqui com a gente, Maria Valéria Rezende, ela, junto com outras escritoras, se inquietaram e pensaram em construir um movimento onde nós mulheres, que temos tantos talentos, pudéssemos se empoderar e construir esse talento numa base feminina. Muito obrigada, Regiane. Eu volto com você aí no estúdio.